Olá, seja bem-vindo a mais uma lição do Fundamentos da Fé Cristã. E hoje, nosso título é A Igreja. Nesta lição nós veremos o aspecto universal da Igreja, o aspecto local da Igreja e como o próprio Senhor nos edifica, qual a sua base, o seu fundamento, como e onde. Muito bem. No primeiro capítulo, Fundamentos da Fé Cristã, no volume 1, nós vimos a Igreja como a sua noiva, a noiva de Cristo. Nesta lição, nós veremos a Igreja como um corpo. Esta é uma visão reveladora. Por isso, quero te convidar a nós orarmos ao Senhor da mesma forma que o Senhor orou no Getsêmani, lá em João 17, 22, quando rogou não somente pelos apóstolos, mas também por aqueles que vierem a crer em mim. Senhor, nós cremos em Ti. Nos unimos a Ti, Senhor. Te pedimos revelação para podermos ver, Senhor, a Tua vontade e o Teu propósito. Louvado seja o Senhor. Muito bem, eu quero te apresentar agora um aspecto da Igreja que não há conflito nenhum. A Igreja é composta de todos os redimidos pelo sangue de Jesus Cristo, todos os redimidos, e todos os regenerados pelo Espírito Santo. E tem uma expressão nas localidades por toda a Terra. Muito bem. Então, nós vamos ver agora o seu aspecto universal. E isto está baseado na oração que nós acabamos de fazer de João 17, no versículo 20. Abre a sua Bíblia. Acompanha-nos com a sua leitura. Não rogo somente por estes, mas também por aqueles que vierem a crer em mim, por intermédio da sua palavra. O Senhor, na última noite, orou e mostrou claramente que a Igreja é uma composição dos santos, redimidos e regenerados, conforme a definição, tanto do presente, do passado e do futuro. Não pode ser dividida. A Igreja é de Deus. Conforme revela no livro de Atos, no capítulo 17, o versículo 24, Paulo estava em Atenas e quando ele se dirigiu à plateia, ele declarou que o Deus que fez... Segue conosco na sua Bíblia. Atos 17, versículo 24. Deus que fez o mundo e tudo o que nele existe, sendo Ele o Senhor do céu e da terra, não habita em santuário feito por mãos humanas. Preste atenção agora. A Igreja, como um corpo, é claro que não habita em lugar físico nenhum. Então a Igreja é um organismo vivo, não é uma organização. É um viver humano e não é um lugar físico feito por mãos humanas, não habita lá. É algo de vida. É algo vivo. Até porque, quando falamos em lugar físico, nos leva inconscientemente a relacionarmos com Deus com certos limites de lugar, de momento. Isso é totalmente diferente daqueles a quem o Senhor procura, como está lá em João 4, 24, Evangelho de João 4, 24. Deus é Espírito. Importa que seus adoradores o adorem em espírito e em verdade. Logo, em qualquer lugar, podemos nos reunir e ter um viver coletivo, nos ajudar mutuamente, crescer mutuamente, e a isto nós chamamos vida da Igreja. A esse reunir, a esse viver
nós chamamos a vida da igreja. É como um exemplo de um construtor. Imagina um construtor que vai construir uma casa. Imagina se ele construir no terreno errado. Que absurdo que seria. Este é um bom exemplo para o que Paulo descreve em 1 Coríntios capítulo 3, no versículo 10, que usou este mesmo exemplo para nós compreendermos que fundamento é diferente de terreno, fundamento como base. Então, lá Paulo nos diz, segundo a graça de Deus que me foi dada, lancei o fundamento como prudente construtor, e outro edifica sobre ele. Porém, cada um veja como edifica, porque ninguém pode lançar outro fundamento além do que foi posto, que é Jesus Cristo. Este é o fundamento. E este fundamento deve ser lançado no terreno. O terreno é diferente que o fundamento. O terreno que Deus nos colocou e nos chamou é exatamente o significado da palavra eclesia no grego, que significa uma reunião dos chamados para fora. O que significa chamados para fora? É um viver diferente. Um viver não na vaidade dos nossos pensamentos e alheios à vida de Deus. Não, é um viver diferente. É um viver dependendo de Deus e unidos a Deus. Como está escrito em Efésios, capítulo 2, no versículo 2 e 3. Abre a sua Bíblia. Efésios, capítulo 2, no versículo 2 e 3. Especialmente o 3 que diz que entre os quais também todos nós andamos outrora, segundo as inclinações da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos por natureza filhos da ira, como também os demais. Nós fomos chamados para fora do viver nas inclinações da nossa carne. Mas nossos pensamentos estão hoje unidos a Deus, e essa é a base, esse é o terreno em que nós lançamos o fundamento, que é Cristo. Mas há também o aspecto prático da igreja. Como nós vimos, o aspecto universal é composto de todos os santos redimidos, regenerados, em todos os tempos do presente, passado e futuro, e hoje. Há também sua expressão local, no tempo. Onde? Na prática, para praticar o viver da vida da igreja, é uma igreja em cada cidade. Esse é o terreno que Deus limitou e nos vinculou, como diz claramente na Bíblia, para que nós possamos expressá-lo, sendo edificados. Por exemplo, em Atos, no capítulo 8, Paulo se refere à igreja no singular em Jerusalém. No capítulo 13, no versículo 1 de Atos, abre sua Bíblia, acompanha. Diz a igreja em Antioquia. Outro exemplo claro está em Corinto, no primeiro livro aos Coríntios, no capítulo 1, versículo 1 e 2. A igreja que está em Corinto aos santificados em Cristo Jesus, no singular. E é verdade que a Bíblia também fala da igrejas no plural. E sempre que o faz, ele se refere a uma região. Abre lá em Gálatas, capítulo 1, no versículo 21 e 22. Acompanhe com a sua Bíblia. Lá em Gálatas, ele fala, se refere
as regiões da Síria, onde há várias igrejas. Outro exemplo muito claro está em Apocalipse, no capítulo 1, nos versículos 10 a 11, onde João escreve o livro de Apocalipse na ilha de Patmos, se referindo a regiões da igreja da Ásia. E nós sabemos que quando ele fala da igreja no singular, agora se refere a Efésios, Pérgamo, Tiatira, Laodiceia, Filadélfia, Sardes, as sete igrejas da Ásia. Isto tem que estar muito claro e fundamentado nestes versículos para nós. Bom, ainda falando de onde, na prática da vida da igreja, nesse aspecto prático, é o Senhor mesmo que edifica a sua igreja, como está descrito no livro de Mateus, abre sua Bíblia, capítulo 16, versículo 18, onde ele diz para Pedro que sobre esta, se referindo ao Senhor, a ele, sobre esta pedra edificarei a minha igreja, a igreja de Jerusalém, a primeira igreja no ano 30 depois de Cristo, quando iniciou-se a vida da igreja descrita em Atos. E lá também, em Atos, no capítulo 8, no versículo 1, fala que naquele dia levantou-se grande perseguição contra a igreja em Jerusalém. No singular, a igreja na cidade de Jerusalém. No limite da cidade, da zona urbana e da zona rural. E todos, exceto os apóstolos, foram dispersos pelas regiões da Judéia e Samaria. E lá, agora, os que foram dispersos, em cada cidade haveria uma igreja. É certo que depois houve uma mistura que trouxe muita confusão, porque a igreja primitiva misturou-se no ano de 313 com Constantino, onde ele declarou que todos eram cristãos, e houve então a mistura, houve aquele ajuntamento. Mas não é assim como a própria Bíblia demonstra. Graças a Deus que em 1505, com Lutero, quando publicou as suas 95 teses, se iniciou o protestantismo para trazer de volta o princípio da igreja. E como? Como o Senhor nos edifica na parte prática da igreja? Está descrito lá no livro Efésios, capítulo 4, no versículo 11 e 12. Abre a sua Bíblia. Acompanhe. Efésios 4, versículo 11 e 12, onde diz que ele mesmo concedeu uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas e outros para pastores e mestres, com vistas ao aperfeiçoamento dos santos para o desempenho do seu serviço, para a edificação do corpo de Cristo. Esse aspecto do corpo é muito importante que nós sejamos claros, porque essa é a maneira de ser edificados, dependendo uns dos outros, cada um na sua função, e cresce. Cresce, é um edifício, um organismo vivo que cresce. Como está em Efésios, abre a sua Bíblia. Efésios 2, no versículo 20 e 21, onde diz que edificados sobre o fundamento dos apóstolos e profetas, sendo ele mesmo, Cristo Jesus, a pedra angular, no qual todo edifício bem ajustado cresce para santuário dedicado ao Senhor. No qual, no versículo 22, no qual também vós juntamente estáis sendo edificados como habitação de Deus no Espírito. Bom, é importante nós nos fundamentarmos também no livro de Coríntios, no capítulo 12, do versículo 18 a 27, onde está muito claro
o nosso viver como corpo. Ele diz assim: Deus dispôs os membros, que somos cada um de nós, colocando cada um deles no corpo como lhe aprouve. Deus colocou. A igreja é um chamamento que Deus coloca. No versículo 19, ele diz: se todos, porém, fossem um só membro, onde estaria o corpo? Porque não há corpo que tenha um só membro. O certo, versículo 20, é que há muitos membros, mas um só corpo. Não podem dizer os olhos: olhos têm boca, mas no corpo o olho fala, o pé fala. Todos são membros, todos falamos. Por isso não podem os olhos dizer à mão: não preciso de ti, nem ainda a cabeça aos pés: não preciso de vós. Versículo 22. Pelo contrário, os membros do corpo que parecem mais fracos são necessários. E os que nos parecem menos dignos do corpo, a estes damos muito maior honra. Também os que em nós não são decorosos, revestimos de especial honra. Versículo 24. Mas os nossos membros nobres não têm necessidade disso. Contudo, Deus coordenou, Deus vinculou, Deus coordenou o corpo, concedendo muito mais honra àquele que menos tinha, para que não haja divisão no corpo. O corpo não pode ser dividido nem no seu aspecto local, prático, numa cidade, nem do seu aspecto universal. Não pode haver divisão no corpo. Pelo contrário, cooperem os membros com igual cuidado em favor uns dos outros, de maneira que se um membro sofre, todos sofrem com ele. E se um deles é honrado, com ele todos se regozijam. Ora, versículo 27, vós sois corpo de Cristo e, individualmente, membros desse corpo. Nós somos membros. E cada membro tem a sua função. Na igreja não há espectadores. Todos funcionam. Porque é um corpo vivo, é um organismo vivo. Como nós vimos no aspecto prático da igreja. Irmãos, amados, se pudéssemos fazer um resumo do que nós vimos nessa lição, nós podemos dizer que a igreja então é universal, que compõe no seu aspecto de todos os redimidos e regenerados no presente, passado e futuro, e que está registrado na oração do Senhor no Getsêmani, no Evangelho de João, no versículo 21. A unidade que há no corpo, na sua expressão universal e na prática, no seu aspecto local. No Evangelho de João 17, versículo 21, ele diz: abre a sua Bíblia, acompanha, a fim de que todos sejam um, e como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti, também sejam eles em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Quer dizer, para que o mundo veja que há uma expressão prática no seu aspecto local, da vida da igreja, do viver da igreja. E não quero encerrar esta lição sem convidá-lo a refletir. E para isso vamos nos apoiar no livro de Efésios, capítulo 4, do versículo 14 até o 16. Abre a sua Bíblia. Acompanha. Vamos refletir sobre estes versículos. Para que não mais sejamos como meninos, agitados de um lado para outro e levados ao redor por todo o vento de doutrina, pela artimanha dos homens, pela astúcia com que induzem ao erro. Mas, seguindo a verdade em amor,
cresçamos em tudo naquele que é cabeça, Cristo, de quem todo o corpo, bem ajustado, consolidado pelo auxílio de toda junta, segundo a justa cooperação de cada parte, efetua o seu próprio aumento para a edificação de si mesmo em amor. Convido a refletir sobre estes versículos e que o Senhor nos abençoe, se revelando a cada um de nós. Louvado seja o Senhor. Amém.